Salve galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio Max. E hoje nesse vídeo, pessoal, irei falar para vocês três dicas, três maneiras de como conseguir o Cyberpunk 2077 de graça através debug, erro do sistema da PlayStation que ainda não foi corrigido. Então você tem grande chance de conseguir ainda resgatar esse jogo e ficar de graça com ele para sempre. Mas claro, antes de eu mostrar para vocês essas dicas aqui, agradecendo também os inscritos que me disseram para estar avisando vocês, tenho que te convidar, se for novo no nosso canal, já se inscrever no botão aqui embaixo. Também ativa o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos e deixe claro o seu excelente gostei, que nos ajuda demais. Sem enrolação, sem mais delongas, bora lá começar o vídeo. Você quer comprar um novo console, trocar o seu console antigo ou até mesmo jogos, artigos de game? Conheça a nossa loja parceira do canal, a loja Dan Games, com todos os produtos e artigos do mundo do videogame. Você pode vir aqui através do site que vai estar no primeiro comentário fixado e entrando em contato com a loja, pode dizer que veio através do canal do Tio Max, que você receberá frete grátis e desconto. E também siga nosso parceiro Dan Games lá no Instagram, os links vão estar no primeiro comentário fixado. É só seguir. Um forte abraço e bora pro vídeo. E bom, pessoal, começando o vídeo aqui falando para vocês dessas três dicas, né? Três maneiras de como conseguir o bug do Cyberpunk 2077 aí no PlayStation 4. Eu vou estar mostrando para vocês aqui a primeira dica, né? A primeira dica, muita gente aí tem perguntado: pô, Max, eu não tô achando a demo no aplicativo, como faz? Galera, acho que eu não expliquei bem no último vídeo e acredito que também tem muitos youtubers que não deixou claro isso, mas eu vou especificar para vocês. Essa demo já foi dado mais ou menos uns 2 anos atrás, quando o Cyberpunk ali próximo do seu lançamento, ou depois ali do lançamento, perdão, eles divulgaram, né? Eles disponibilizaram essa demo para a galera do PlayStation 5. Então ali no aplicativo, você tendo o PlayStation 4, você poderia adicionar na sua biblioteca essa demo. Mas quantas pessoas fizeram isso, né? Eu lembro que na época também o jogo recebeu muito hater por causa do mau desempenho. Então muita gente deixou quieto a demo e nem quis pegar. Mas quem pegou e guardou essa demo lá atrás e tá na sua biblioteca, através dela você consegue aí tá resgatando através da demo, né? Você desvinculando ali com a demo e ali você indo na loja vai aparecer escolher uma versão. Mas assim, você tem que baixar a demo ali pelo aplicativo do celular, tá? Você vai ter que adicionar ali pelo aplicativo do celular para baixar e depois vocês ir lá no console para tá verificando na loja ali o Cyberpunk, onde vai estar mostrando escolher uma versão. Então essa é a primeira maneira de você estar conseguindo aí ficar com o jogo de graça para sempre. A segunda dica, né, manos, os inscritos aqui do canal, agradecendo todos eles aí que me comentaram, deixaram feedback, eles disseram que tem sim como você resgatar uma segunda opção, que é através da PlayStation Plus Deluxe. Para quem não sabe, o PlayStation Plus Deluxe tem ali o modo avaliação de vários jogos. E um desses jogos que tem avaliação é o Cyberpunk, galera. Então, você através da avaliação, você põe ali para baixar a avaliação, excluindo ela, você consegue depois ir lá na loja pesquisando sobre o Cyberpunk e vai aparecer escolher uma versão. Então, essa segunda opção é para os assinantes da PlayStation Plus Deluxe, tá? Somente a Deluxe, porque esse teste de jogos por avaliação só está disponível nesse serviço da PlayStation Plus Deluxe. Então, galera que tem a PlayStation Plus Deluxe, pode estar tentando fazer, porque os inscritos que tentaram disseram que conseguiu. Então, estou trazendo feedback para vocês, confirmando a informação segundo os inscritos do canal. Quero te convidar a fazer parte do grupo do WhatsApp dos parceiros do Tio Max. Assine por apenas R$5 por mês e tenha a chance de participar do sorteio todo final de semana, entre sexta, sábado e domingos. Você poderá ter a chance de ganhar um jogo e ficar por 7 dias. Entre vários títulos, tem aí Assassin's Creed Mirage, Resident Evil 4 Remake, Call of Duty Modern Warfare 3, God of War Ragnarok, Star Wars Jedi Survival, The Last of Us Parte 2 Remaster e também vários outros títulos. Basta aí você assinar, como eu disse, por apenas R$5. O link vai estar aqui no primeiro comentário fixado e é só acessar e entrar em contato. Tamo junto!
E a terceira e última maneira aí, segundo também inscrito aqui do canal, que disse para mim para estar fazendo aí, que vai dar certo, é você aí tendo a mídia física com alguém, pegando emprestado com algum amigo, através dessa mídia física você colocando no seu console, você consegue, tá legal? Nenhuma dessas maneiras, galera, eu testei, por isso que eu não trouxe vídeo em live, eu tô sem o console do PlayStation 4. Porém, essa terceira dica, um inscrito também relatou e disse que pegando ali, vai, a mídia física com alguém que você tem ali amizade, você colocando no seu console, vai aparecer depois na loja em pesquisar e escolher uma versão. Então, testa aí, verifica aí se você consegue fazer isso. Porque de repente, você tendo um amigo que tem um jogo, você colocando ali, ó, empresta aí rapidinho, você coloca lá, verifica se dá pra escolher uma versão, você vai na sua conta principal e pum. Mano, baixa, é batata, vai saber se dá certo. Como eu disse, não testei nenhuma dessas maneiras, mas quis trazer essa dica pra vocês, tá bom? Meu canal aqui já tem um tempo falando sobre bug, na transparência como tem que ser. Já fiz diversos quadros aqui como Hora da Verdade, fazendo ao vivo. Eu sou um dos poucos canais que já fez conteúdo ao vivo mostrando bug de verdade. Então, galera, eu não tenho por que enganar. Então, assim, na transparência como tem que ser, gostaria muito de testar ao vivo pra vocês. Mas como eu não tenho aqui o console pra estar testando, para vocês mostrando ao vivo, eu tô trazendo dicas, tá legal? Então pega a dica aí, se deu certo, comenta aqui embaixo, se não deu também, comenta aqui embaixo, mas o que eu peço é o respeito, tá bom, galera? Jamais vou desrespeitar vocês. Se vocês não curtem o canal, querem criticar, seja uma crítica construtiva para ajudar. E antes de finalizar o vídeo, eu quero estar deixando um salve para a galera aí que mandou, né, as mensagens falando sobre esses bugs, tá bom? Então, no meu último vídeo aqui, o Rodrigo Peixe. Tamo junto, Rodrigo. Para quem conseguir uma mídia emprestada, basta instalar o jogo e depois excluir ele. Feito isso, vai aparecer depois na segunda opção, igual ao exemplo do vídeo. O jogo completo de graça para baixar via digital. Então esse é meu último vídeo que eu expliquei e ele tá deixando aqui a dica sobre a questão da mídia, tá? Aí para vocês conseguirem. Então pegando a mídia emprestada aí, vocês podem conseguir e ficar com o jogo. Outra aqui também que deixou a dica foi o seguinte: tá funcionando sim, só para quem pegou a demo. Detalhe, se tiver a demo, é só pesquisar pelo jogo no PS4 e adicionar a biblioteca do PS4. Aí você pode fazer o upgrade gratuito para a versão de PS5 e só ir no site da PlayStation, ir no link de upgrade grátis para a versão de PS5. Pronto. Aí é só ficar com o jogo versão PS4, PS5, beleza? Torce para eles não corrigir o erro. Unigris Gamers. Unigris Gamers, tamo junto. Obrigado aí também, tá? E só Gameplay comentou aqui: como faz para pegar essa demo pelo celular? Não achei ou tem que ter a PS Plus. Como eu disse no vídeo, a demo só foi liberado há um tempo atrás ali. Quem pegou lá atrás conseguiu, tá? A demo ficou por um período, eles depois tiraram da loja. Essa demo não existe mais. Só existe para quem resgatou na época que foi disponibilizado, tá bom? Outro aqui que comentou, galera, foi o Rafael Lopes Faria. Ele comentou o seguinte: bom dia, Max. Cara, eu não peguei essa demo, mas testando aqui, tenho a PS Plus Deluxe. Abri meu celular, digitei o nome do jogo, Cyberpunk. Lá tinha uma avaliação grátis. Adicionei a biblioteca, liguei meu PS4, pesquisei o jogo lá. Tinha as duas versões para baixar. Fiz o mesmo que você e desvinculou o jogo. Será que essa avaliação da PS Plus Deluxe funciona? Porque aqui para mim o jogo desvinculou. Então o Rafael dizendo aí que funcionou para ele tendo a PlayStation Plus aí, certo? A PlayStation Plus Deluxe. Então os três aqui que comentaram, agradeço aí muito, certo? Os três comentários. E também deixo aqui um salve para a galera lá do grupo Max Gameplay Bugs, né, de jogos grátis, aqui pro Rafael Guimarães e também por Victor Alves, que me agradeceram. Consegui fazer agora, muito obrigado. Peguei pela manhã, valeu, Max, salvou nós. Então assim, galera, eu não quero estar deixando os créditos para mim, porque outros youtubers aí, até gringos, que revelaram esse bug de fato, não fui eu sendo inédito aqui, mas como criador de conteúdo, quis trazer para mais pessoas saberem, pessoas que seguem meu canal. Então assim, os créditos não são meus, são de outros youtubers que eu respeito o trabalho e a gente aqui trabalha para trazer conteúdo para vocês. Então agradeço aqueles que me fortalecem, aqueles que me apoiam, aqueles que deixam like aí sempre, compartilha, tá bom? Muito obrigado.
Quer ganhar dinheiro fácil, sem precisar roubar ninguém, simplesmente se divertindo através de um novo aplicativo de como ganhar dinheiro? Eu fiz um vídeo explicando direitinho de como você pode estar ganhando dinheiro, vou estar deixando no primeiro comentário fixado. E aqui eu vou estar mostrando para vocês os meus ganhos nesse aplicativo. Já cheguei a ganhar R$1, já cheguei a ganhar R$3 e também R$10. Dá para você ganhar muito mais. O aplicativo funciona e vale muito a pena. E você pode ganhar também convidando amigos através dos convites de amigos. Inclusive, meu código de convite vai estar aqui. Você entrando através do convite, você já vai estar ganhando e eu também. Tá esperando o quê? Baixe agora mesmo o aplicativo Rio Rush e comece você também a ganhar dinheiro. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o nosso vídeo do começo ao fim. Se você for novo em nosso canal e curtiu o conteúdo, não saia antes de se inscrever no botão aqui embaixo. Também ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. E deixe claro o seu excelente gostei, que nos ajuda demais. E recomendo também assistir o nosso outro vídeo que irá aparecer no card aqui ao lado. É só lá conferir que vocês irão gostar. E se quiserem me seguir também nas redes sociais, meu Instagram está aqui embaixo, ó, Tio Max. É só seguir lá que vocês irão acompanhar o meu dia a dia. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus, até os próximos vídeos, valeu e fui!